conheceu há 13 anos atrás, num evento aqui de Barretos. Conversamos pouco, era véspera da FUVEST, ele ia prestar a FUVEST no dia seguinte. Aí foi eu, ele, os amigos dele, umas amigas minhas, fomos todo mundo pra piscina, rindo, conversando. Ele me jogou na piscina, quis matar ele no primeiro dia. E quem diria que no meio do caminho teria uma piscina, né? Pra você ser lançada dentro logo que conhece o seu futuro esposo. Mas essa história, ela marca a vida de vocês, porque foi lá no comecinho. Foi uma história que fez com que vocês ficassem amigos. Daí trocamos o número de telefone, há 3 anos atrás não tinha WhatsApp, né? Não tinha. Era MSN e SMS. No dia da FUVEST ele me mandou mensagem e daí começamos a conversar. I smile every time I think of the first night that we kissed. You waited in the doorway till I finally pulled you in. I've never found a wine intoxicating as your lips. I knew right then I never want another pair of them. Porque houve lá atrás este primeiro olhar. Porque houve lá atrás a primeira troca de palavras. Porque houve, do lado da catedral, um pedido de joelhos em namoro. A catedral tem um significado muito grande pra gente. Foi onde ele me pediu em namoro. Era a igreja que eu frequentava quando morava em Barretos. Eu cantava no coral, cantei um tempo no coral da catedral. E assim, a história começa a ser construída. E aqui estamos, quase 13 anos depois. I never laughed as freely as I did beneath the trees. Hearing you tell stories while I tried to sit and read. I've seen my share of storms, but in your voice I found my peace. So I laugh until my stomach hurts while you lie there next to me. Porque foi o amor que fez com que vocês chegassem até o altar do Senhor, dizendo sim um para o outro. Com todos os contratempos que a vida apresenta, mas ainda assim o amor venceu. To be my bride, oh, oh, be my bride, oh, for the rest of my life. Que vocês não percam estes momentos da memória de vocês e que possam revisitar a cada lugar que vocês estiverem essas memórias que marcam a vida de vocês, esta memória que faz com que vocês sejam uma só carne. But baby, there's no way that I won't cry when I see you walking down that aisle, all eternity right in one space and time, it's in your eyes, dressed in white, to be my bride. O Heitor, ele é meu porto seguro. É pra ele que eu corro quando eu tenho qualquer problema, porque ele consegue me ajudar a achar uma solução. É ele que tá sempre, não importa o que eu quero, ele tá sempre disposto a me apoiar. Baby, there's no way that I won't cry. And I remember you walking down that aisle, all eternity in history, my dreams might align to be your eyes, dressed in white, and I'm gonna hold you every night. O Heitor e a Thalita já são marido e mulher. A eles uma salva de palmas. My bride.